Próxima vez, vou prestar mais atenção na aula de herbologia. Ajude! É o visgo do diabo! Tente! E não chegue muito perto dos tentáculos. Incêndio! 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 Essa foi perto, Harry. Por aqui, Harry. Você tem que pegar a chave, Harry. Hora de praticar suas habilidades no quadribol. Pra cima! Boa sorte, Harry. Harry, vamos ver aonde isso vai dar. O próximo quebra-cabeça é um tabuleiro de xadrez gigante. Rony foi jogá-lo. Espero que ele esteja bem. Rony, você está bem? Derrotei a maioria das peças, mas acabei me machucando. Agora é com você, Harry! Harry, você tem que tomar cuidado para evitar as peças. Todas se movem em uma casa por vez. Você tem que fazer as peças brigarem entre si para conseguir cruzar o tabuleiro com segurança. Ande pelo tabuleiro para começar o jogo, Harry. Tenha muito cuidado.
Rony, você está bem? Derrotei a maioria das peças, mas acabei me machucando. Agora é com você, Harry. Harry, você tem que tomar cuidado para evitar as peças. Todas se movem em uma casa por vez. Você tem que fazer as peças brigarem entre si para conseguir cruzar o tabuleiro com segurança. Ande pelo tabuleiro para começar o jogo, Harry. Tenha muito cuidado. Rony, você está bem? Derrotei a maioria das peças, mas acabei me machucando. Agora é com você, Harry. Harry, você tem que tomar cuidado para evitar as peças. Todas se movem em uma casa por vez. Você tem que fazer as peças brigarem entre si para conseguir cruzar o tabuleiro com segurança. Ande pelo tabuleiro para começar o jogo, Harry. Tenha muito cuidado. Vamos!